Galera, como agora esse negócio de dando cervejaria, eu tô levando a sério esse negócio, esse hobby aí. Aí eu resolvi botar aqui no lugar que eu criei aqui pra fazer cerveja, esses filtros aqui, ó, essa tripla filtração. Cada um tem sua função, certo? Esse aqui é um filtro de 20 micro, esse aqui de 10, esse aqui é carvão ativado. Então, quer dizer, cada um tem sua função ali para a água sair mais livre de cloro e impurezas possível. Então, essa é mais uma dica aí para vocês aqui que querem fazer cerveja em casa, querem levar o hobby a sério, fica a dica aí. Aí galera, cervejas amadores, a gente está repetindo a receita aqui da Vitibia, as novas instalações aqui da Rock Valley. Agora a gente está aqui fazendo a parada proteica da cerveja. Depois a gente vai levar essa temperatura aí até 65 graus. Aí galera, cervejeiros, a gente está aqui agora recirculando a cervejinha. Segunda leva da nossa Vit. Isso aqui é um passo importante, aqui é legal perder um tempo aqui porque ajuda a clarificar bastante com a cerveja. Ainda mais para quem tem esses moedores comuns aí que a gente compra, de cereal, esses de pino. É o ideal. Porque dá muito pó, né? Não tem como. Então, quanto mais você filtrar, mais bacana fica a cerveja. E aí tem aquela bombinha prática que a gente usa. Lembrando aí, galera, que a mangueira tem que ser atóxica, hein? E tem que aguentar a temperatura alta, né? Nossa, Vitibia. Sistema de gotejamento. E lá a nossa vitzinha. Cor tá linda, tá a mesma cor da outra. Aí galera, cervejeiros, agora a gente tá indo pra fervura, né? A cerveja já foi filtrada, já foi lavada, o bagaço. E agora essa é a dica aí do Paulo Schiavetta aí, ó. Mexer o mosto até ferver. Porque você evita algumas reações negativas no, nas proteínas do malte. E também evita a caramelização excessiva do mosto, né? Então é mais uma dica aí pra galera. Tô testando pela primeira vez, vamos ver se vai funcionar, se vai ter uma mudança efetiva na cerveja. Aí galera, isso é uma fervura. A diferença de um fogão potente, ó. Fervura intensa. Eliminando todo o DMS aí. E tudo que é de ruim na cerveja tá saindo agora. Aí depois a gente vai tirando essas espumas que estão dando aí, ó. A gente vai tirando com uma peneira. E jogando fora. A Natália acabou de descascar a laranja agora. Eu já moí a semente de coentro. E a canelinha também tá aqui. Galera, agora eu vou dosar o lúpulo do amargor aqui pra nossa vit. Beleza. Daqui a pouquinho eu vou estar adicionando ele. Thank you.
trube todo ir pro fundo e melhorar, e não passar nada pro fermentador, ou o mínimo possível de trube, né? Agora essa vite, cara, ela ficou mais perfumada que a outra, muito mais perfumada. Juro que eu tô até um pouco com medo de ficar um pouco enjoativo. Apesar do que eu usei os mesmos ingredientes. Mas eu não sei, parece que o coentro pegou mais, a canela pegou um pouco mais. Agora é só esperar que isso vai descer, né? E o chiller, a gente só coloca o chiller quando esse rodamoinho parar de girar. Senão você vai atrapalhar esse sistema. Agora vamos botar a vite pro fermentador. E aproveita e já vai aerando a cerveja também. Deu uma leva aqui de mais ou menos 29 litros aqui. Programado para 32, então deu um pouco abaixo. Isso aí, galera. Agora é só botar pra geladeira e esperar essa cerveja terminar.